medo? Não vai vocês pensando que isso aqui acontece todo dia, não. Esse negócio de fazer apertadinho, né? Ficar aqui perdendo tempo fazendo isso aqui é só de vez em quando eu tenho muito tempo. Que é o caso de hoje, que eu tô esperando o rapaz chegar. Mas vamos aproveitar o que nós temos pra hoje. Brasil, bom dia, planeta. Ó, estamos saindo de viagem agora, acabando de fazer os últimos ajeitamentos aqui, amarrei a geladeira, porque quando eu faço curva ela abre, dou uma amarradinha nela aqui, tem comida aqui para pelo menos um mês de serviço na estrada, tem de tudo aqui que vocês pensar, a geladeira também, deixa eu abrir aqui para vocês verem, custa nada aí, ó. Fala, marmita, pão, laranja, pera, refrigerante. E é isso aí. Tem mais ali umas papinhas de cereal que da Maria me arrumou pra me comer, pra me dar uma emagrecida, porque eu tô muito gordo. E nós precisamos resolver isso o mais rápido possível. E eu tô pensando, tô só esperando esse problema que tá tendo aí nessa quarentena forçada acabar, pra nós poder fazer o Seca Gordinho 2, o resgate. Tio, e na hora que eu tava preparado, tudo preparado pra começar já. Deixa eu botar vocês aqui, peraí. Pronto. Quando eu tava pra começar já o Seca Gordinho, aí deu esse problemão todo aí que eu não quero falar o nome, porque senão o YouTube bloqueia nós. E agora é esperar. Bom, vamos lá. Vocês estão percebendo que nesse caminhão aqui, eu arrumei tudo, botei geladeira, fixei a geladeira aqui, tirei o banco, arrumei tudo bem arrumadinho aqui. Significa que agora eu espero que eu não precise sair daqui mais. Como meu pai falou num vídeo pra trás aí, ficar pelo menos um ano. Essa companhia aqui que eu tô agora é a maior companhia de cegonha dos Estados Unidos. Então, supostamente ela tem que ter mais carga à disposição do que as outras companhias menor. Pela primeira vez em muito tempo eu não vou trabalhar para brasileiro. Positivo. Esse rapaz que eu estou trabalhando para ele, eu não perguntei de onde que ele é, mas pelo sotaque dele parece que ele é russo. Mas eu só inventei de vir para cá porque um amigo meu, lá do Texas, me falou dele e falou que ele é uma pessoa muito boa, que mora lá pro lado de Denver, no Colorado. E já tem um outro brasileiro trabalhando com ele lá, mais de um ano. E o outro motorista já tem mais de 3 anos. E ele falou pra mim assim, esse rapaz, ele falou assim: esse caminhão eu comprei no leilão, você pode ver que ele está em perfeita ordem, e se por acaso você ficar comigo um ano ou 2 anos, quando chegar a hora, eu troco esse caminhão num caminhão zero. Se até lá você estiver comigo ainda, você vai pegar de repente um caminhão zero.
certo? Mas por enquanto esse aqui vocês podem ver que a cabine é bem pequena, não tem muito espaço igual os outros, mas eu já dei um jeitinho aqui para poder socar as coisas aqui dentro e não vai ter problema não, vai ser isso aí. Automático, nunca dirigi caminhão, carreta automático, gostei bastante. Tem hora que eu fico aqui caçando a marcha, cadê a marcha? Não tem. É muito mais descansado, é mais tranquilo para dirigir. É muito mais tranquilo essa noite. O problema da marcha automática que eu já ouvi falar é que ele quebra bastante. Mas começa a dar uns probleminha aí, e aí quando dá uns pouco mais, dá uns probleminha, não para mais. Mas por enquanto, eu acabei de começar a trabalhar, logicamente está muito bom. Beleza? Vamos aqui fechar o carro. Meu carro vai ficar aí, ninguém sabe por quanto tempo, porque eu não sei quanto tempo vou demorar pra voltar. Mas é isso aí. Deixa eu arrumar minhas coisas aqui e fazer o logbook. E depois nós farmamos um cadinho. Abrir essa tampa dessa geladeira aqui. Pra abrir a tampa dessa, vai ser aquele desastre aqui, ó. Será? We'll know soon enough. Vamos lá. If you go and then hurry along, don't drag your silly feet. Close the door behind you. Pronto, ó, chegamos aqui para carregar, já estou com minha jaquetinha, o papel está aqui na minha mão, nós temos duas paradas indo para a região de Buffalo, Nova York, ok? Vou colocar o timer para contar aqui os... ver quanto tempo vamos demorar, eu vou dizer que pelo menos 2 horas e meia, eu acredito, porque os carros estão tudo longe, olha lá, tudo longe, só meu carro lá para baixo. Estamos aqui no yard, onde o Marcos Neré vem de vez em quando. Vou pegar Audi, vou carregar Audi e Volkswagen. Duas paradas. Vamos lá? Timer? Não, stopwatch. Começando agora. Começou. Deixa eu trabalhar aqui. Depois nós falamos um bocadinho. Cabemos! Acabei de parar o relógio aqui, 2 horas e 12 minutos. Tá bom, porque os carros estavam bem longe. Trabalhei bem tranquilo, sem correria, bem tranquilo. E agora eu vou pegar o papel pro rapazinho ali da casinha, ó, pra poder ele checar se tá tudo certo e falar ok, que eu posso ir embora. E depois nós fala mal um cadinho. Parou o trânsito. Tem uma vaca na pista. Vai mesmo. Eita, Junida. Eu tô assim, mas será que é um acidente? É uma coisa? Olha o motorizador. É uma vaca na pista. Quer dizer, eu acredito que no Brasil isso é normal, né? De vez em quando tem uma vaca na pista. Mas aqui nos Estados Unidos, uma vaca na pista acaba o planeta. Ó, fechou tudo, ó. Fechou mais do que o Coronga, vai. Olha lá. Tudo parado. Que delícia. Vambora, maravilhada a minha carga. Vou baixar o serinho, não preciso mover nada. Ok? Dá pra ver alguma coisa? Ah?
Não dá pra ver nada, né? Estamos chegando aqui no posto. O mesmo posto que eu passei fome aquele dia. Cheguei aqui de noite, tudo fechou. Fechou ali, fechou lá, fechou cá. Nada funcionando. E só por causa disso, agora eu tenho alimento aqui nesse caminhão para pelo menos um mês. Você, Tchefa, vai pra frente, por favor. Estamos chegando aqui de novo. É aqui no Petrol. Ah, esse lugar aqui eu acho que chama Perrysburg. Ali o cara falando, wait, no wait, no wait por quê? Eu, hein? Pra trocar óleo, talvez. Fazendo propaganda ali do Speedco. Ah, é no wait, é tipo, não tem nenhuma fila, não tem ninguém esperando, é só chegar e entrar. Legal, gostei. Mas podia fazer isso sempre, sempre colocar alguém ali com a placa na... segurando uma plaquinha. Ok, onde é que vai ter uma bomba, Jesus? Não tô vendo nada aqui. Nada, nada, nada. Não, tá tudo ocupada. Ou não, ou tem uma ali. Tem uma ali, ó. Olha lá. Oh yes. Tem duas bombinhas. Senhor. É isso aí, motorista. E aí, sabe qual que é o plano? Vou contar pra vocês aqui o plano. Vamos lá. Eu vou abastecer rapidamente. Uma coisa que eu gostei aqui nessa companhia é que eu não preciso ficar pegando recibo de diesel. Eu só chego correndo, abasteço e saio correndo. Não tem que perder tempo, né? Mexendo com recibo. Isso é maravilhoso, porque daí você ganha pelo menos ali aqueles 5 minutos, 10 minutos. Certo? Ficou errado. Tá? Vou desligar o caminhão, se tiver temperatura. Tá boa. Não gosto de desligar o caminhão quando a temperatura está um bocadinho alta, porque já me falar que faz mal pro motor. Então, tá tudo certo? Vamos ligar. Capacete. E o plano é o seguinte: vou botar diesel rapidinho. E vamos ali tomar um banhozinho, né? Porque ninguém é de ferro. E aqui é outra coisa que eu tô gostando aqui também, é que eu tô tomando banho todo dia. Eu acho que eu só falhei uns dois banhos até agora. Porque não teve jeito. Por que que não teve jeito? Agora não lembro mais. E é isso aí. Deixa eu ir lá. Vou dar uma mão. I have seen you here before. You're looking at me now from the corner of your eye. Someday I will see. Meio esquisito esse negócio, até hoje eu não sei usar. Segurei. Someday I will be starring in you. Não tinha os cartões, Jesus. Aí quando chega aqui eu não sei o que fazer. Aí eu fico aqui, postia. Aí eu puxava. Are you sure? Yes. Perguntando se quer mandar pro meu telefone um negócio.
aqui estamos. Ah. Então, esse é o banheiro do Petro. A única coisa que eles têm de diferente dos outros, que eu já percebi, um secador de cabelo e umas balinhas pra chupar. Quem quer chupar balinha tomando banho? Aí. E um caneco, como vocês vão ter que servir isso. E agora eu entendi porque tem esse caneco. E tem mais toalha. Essa rede de posto só tem essas toalhas laranjadas. Se por acaso algum dia você vê algum caminhoneiro mostrando uma toalha laranjada, tem 90% de chance dele ter pegado emprestado do posto sem pedir e levar pro caminhão. Ah, tem um vasinho também de planta pra enfeitar o banheiro. Tem cortina, os outros não tem cortina. E o resto é tudo igual, é isso aí mesmo. Já tem um sabãozinho, mas os outros também tem. E os americanos, eles costumam tomar banho e eles lavam o corpo parecendo que é um carro, né? Como assim, velho? Usa um paninho. A gente não usa um paninho pra lavar o carro? Não usa? No Brasil? Sim ou não? Eu usava. Aqui eles usam o paninho pra esfregar o corpo. Você tinha. É isso aí. Aí já tem um cagadorzinho ali. Que também pode ser usado. E é de grátis. Vem junto com o banho. Não tem que pagar mais nada. E eu acho que eu vou usar ele agora. Depois na farmácia. Vou empurrar com a parte de cima. Pra não ter que tocar no vidro. Pronto. Tomamos nosso banhozinho maravilhoso. Queria aproveitar esse momento para poder mandar um abraço especial para nosso amigo, meu irmão Reginaldo, lá no Brasil. Foi aniversário dele hoje, eu acredito que foi hoje. E a mulher dele, a Maria dele, fez um bolo especial para ele com um caminhão pro Riba. E na hora de tirar as fotos, ele pediu pros dois meninos dele: faz a posição aí com o Mivart Faria. Faz a posição do Mivart. Aí os meninos fizeram. Um do lado, outro do outro. Cruzou os braços assim e tentou fazer assim, ó. Ok? Pra tirar foto. Não ficou muito igual não, mas valeu. Show de bala. Pra quem não sabe, essa cara que eu faço, essa cara de bunda, como diz o Lorinaldo, na hora que vai tirar foto, cara de tristeza, decepcionado, como se fosse um personagem daquela musiquinha que eu cantava antigamente, The Man of Constant Sorrow, que é um homem de tristeza constante. Não sei como é que traduziria isso, não, mas é mais ou menos assim: tudo dá errado na vida do sujeito, sabe? O cara fica tentando aquela luta, aquela labuta, e tudo vai dando errado. Por isso que é chamado The Man of Constant Sorrow, de constante tristeza? Não sei, talvez. Eu acho que tem outro tipo de tradução pra isso aí. Mas, vamos lá. Mudando de assunto, tá na hora de nós botar um nome no caminhão. Você tinha. Porque agora eu acredito que eu vou ficar quieto aqui. Acredito que eu posso até sair, mas eu acredito que eu vou ficar. Então tá na hora de botar o nome do caminhão. Eu não tenho nem ideia de qual que seria o nome dessa criança. Eu vou precisar da ajuda de vocês. Deixa aqui nos comentários pra nós qual seria o melhor nome desse caminhão. Desde que comece com Mo. Tipo, Mo filho, Mo pai, Mos irmão, Mo giva, Morteiro. O que mais? Muriçoca. Tem um monte de nome das coisinhas que nós vamos botando. Vou dar uma fumadinha nele pra vocês. Pra vocês poderem já ir pensando aí. Ó. Tem que começar com Mo. Não tem nem. Mo é como se fosse meu, né? Em mineirês. Você tinha, pá? Tem um cara ali olhando pra mim já que eu tô aqui filmando. Bom, tá falado.
Eu espero que vocês consigam me ajudar um bocadinho. Agora eu vou continuar seguindo viagem com a minha meia tonelada de comida que tem que aqui dentro do caminhão. E a gente deve estar pensando assim, vai, vai, você tem que colocar a mesma camiseta, né? Qual que é o problema? Hã? Vai dizer que você nunca tomou banho e botou de volta aquela cueca freada? Hã? Quem nunca fez isso, atire a primeira pedra. Você. Vamos parar de falar besteira? Eu botei minha camisa repetida por causa que ela ainda não está vencida. E eu preciso de economizar roupa, porque eu não tenho tanta roupa assim para poder ficar. Eu não sei se vou ficar na estrada um mês, ou se vai ser um mês e meio, ou se vai ser duas semanas. Minha língua tá bom. E é por isso que eu tô tentando economizar roupa. Vamos parar de falar besteira e vamos embora viajar montadinho. Vamos embora. All visitors and employees was checking with security. Só que eu tenho que parar aí lá dentro. Deixou. Olha o tanto de caminhão parado. Jesus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Só aqui na minha frente que eu tô vendo. Ó. Lá atrás tem mais um bocado que não dá pra contar. No fundo daqueles ali, não dá pra contar não, não dá pra contar não, esquece, 14, e olha aqui na minha frente, 15, 16, 17, 19, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, ok? Só nessa fileira aqui que vocês estão vendo aí, até ali ó. Fora os do fundo lá. Ok. Ih, quero ver onde é que eu vou parar esse caminhão. Ai, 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 ai. Eu contei até ali, ó. Esse que tá mais pro fundo ali. Vamos continuar? 43, 44, 45, 46, 47, 9, 50, 51, 52, 53. 53 caminhão. Só na linha na frente. Tá tudo parado. Como é que eu vou achar lugar de parar aqui? Ai, meu pai do céu. Eu vou desligar vocês um bocadinho, porque eu tenho que procurar aqui um lugar de parar, que eu não tenho ideia de como parar. O negócio tá morto. Talvez aqui. Talvez ali, ó. Do lado desse caminho ali. Acho que vou fazer isso. Deixa eu tentar manobrar aqui. Não, para a mão, cara.